Agora a gente fala do quarto festival de inverno de Governador Valadares. A TV Leste é a apoiadora, emissora oficial, né, do evento, né? É, o evento aconteceu, começou nessa quinta-feira no Fast Place, no Pico da Ibituruna. E vai até domingo. São diversas opções de gastronomia e muita música, como blues, rock e atrações nacionais. 10 tendas gourmet estão à disposição do público com pratos assinados por renomados chefs locais e regionais. Além de ampla carta de vinhos com rótulos especiais, o evento conta também com o tradicional chopp, né? É, tudo pensado nos mínimos detalhes para atender os mais variados gostos de um público exigente e adepto de hábitos sofisticados. Quer informação? 33 é o DDD, 99852-5717. Quarto festival de inverno. Tá vendo coisa boa ali, Bebiano? Tudo, né? Tudo que aparece. É possível de ser comida lá. Que não é uma pizza que mostrou primeiro lá, Bebiano? Parece uma pizza diferente, uma pizza de churrasco. Olha lá, TV Leste Record. O que, que é isso aí, Bebiano? Quê? Paedia? Ceviche? Paedia? Vocês falam uns negócios difíceis, gente? O arroz aí. Arroz? Não é arroz, não. É purê. Olha lá, isso é paedia? Vocês falam uns negócios difíceis? Eu sou do Morro do Carapino, gente. Tô acostumado. Aquilo eu sei que é morango. Hã? Olha lá, TV Leste Record TV no topo lá, ó. Brilhando. E o som rolando solto lá, né? Pegar a guitarra e toca um blues. Ah, e lá em cima, será que tá frio, Bebiano, na hora desse festival? Porque se chama Festival de Inverno. E eu vi a Vanessa lá com os trajes todos de trajes típico de... Como chama aquele negócio que enrola assim? Ah, você... Cachecol. Me ensina a usar aquilo? Sim. Uma vez eu enrolei e dei um nó assim, não precisa dar... Aí não, ué. Aí não, né, Bebiano? Ué. Parabéns aos idealizadores do quarto festival de inverno. Bons negócios, boas tratativas e boa curtição a todos aí, né? Claro! E lá no alto da Ibituruna fica tudo mais glamour. Isso é legal.